Pode vir comigo que está começando mais um SBT e você. E é claro que você, a sua família, todo mundo é muito bem-vindo todos os dias. Estamos ao vivo. Obrigada pela sua companhia. Eu agradeço todos os dias porque você me deixa entrar aí na sua casa, não é? Para te informar, para levar alegria. E você sabe que sexta-feira o programa é um pouquinho mais especial, não é verdade? Então vamos ver o que vai rolar hoje. A palavra paternidade, uma palavra forte que vai muito além de ser pai. O Festival de Folclore de Olímpia, uma festa maravilhosa que você não pode perder. E música boa com Júnior e Cristiano, eles são pai e filho e vão alegrar a nossa sexta-feira. Tudo isso agora no SBT e você. Tudo isso e muito mais. Quando a gente fala de presentear os pais, né? Ontem a gente fez um artesanato muito bacaninho aqui para você que quer dar esse presente pro seu pai sem gastar muita coisa. Você pode fazer o seu presente com a sua energia. Agora, você quer comprar alguma coisa? Todo mundo fala assim, ah, eu vou comprar uma meia pro meu pai, uma gravata pro meu pai. Mas será que é legal esse presente? Será que é muito sem criatividade, assim? Eu vou te contar só uma coisa, gente. Para quem não sabe, as meias evoluíram. É, não é só a gente que evoluiu, não. A meia também evoluiu. E eu quero dar um pulo lá em Araçatuba agora para conversar com o meu amigo Marcelo Casagrande. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, acabou Mira? Acabou de apresentar aí o jornal. E ele falou, não, segura um pouco que eu preciso entrar no programa da Mira hoje, porque eu quero mostrar a evolução da minha meia também. Você curte uma meia diferente, Marcelo? Mira, eu curto muito, viu? Boa tarde pra você, boa tarde pros amigos que estão aqui no SBT e você. Curto muito, tenho várias, né? Às vezes por conta do terno, antigamente tinha aquela regra de usar a meia preta ou a meia marrom. Agora a gente tem umas diferentes, viu? Hoje eu vim com uma até bem diferente, vou pedir pro Dodô mostrar. Vê se você consegue enxergar daí, Mira. Que medo. Olha só, de que ovo medo. Frito. Que é isso? Ovo frito, Mira. Que é isso? Hã? Ovo frito. Ovo frito? É. Ah, não, Marcelo. Agora você superou todas as minhas expectativas. Primeiro eu olhei pra cá, achei que era uma nuvem. Depois eu achei que era uma bicicleta. Vixe! Eu ia passar longe do ovo. Eu tenho de ovo frito, eu tenho de abacaxi. Tem também meia listrada bem colorida. Tenho várias. Se eu soubesse, eu tinha trazido algumas pra mostrar pra quem tá em casa. Marcelo, eu te conto que essa eu não esperava não, viu? Olha só o lado divertido do nosso querido Marcelo Casagrande. Amei conhecer sua meia, Marcelo. Vamos fazer o seguinte agora, sempre que você tiver uma meia divertida, você mostra pra gente no jornal, eu vou perguntar na chamada. Combinado, vamos fazer assim, toda sexta-feira eu vou vir com uma meia diferente. Fechado, fechadíssimo. Eu quero ver sua meia toda sexta-feira, então. Combinado. Obrigada, meu amor, um beijo. Bom dia. Valeu, Mira, bom programa, um beijão pra todo mundo em casa, bom fim de semana. Não, mas vê se pode. A gente pensa que o cara é sério, né? Aí, de repente, ele me mostra uma meia de ovo frito. Né? Então, você em casa pra você ver. Seu pai não ia gostar de ganhar uma meia de ovo frito? Né? Vamos ver. Depois a gente vai mostrar aqui no programa algumas outras meias divertidas aí. E também as mais clássicas, né? Pra você presentear o papai. Combinado? Antes de tudo isso, eu quero falar com você que mora aqui em São José do Rio Preto e toda a nossa região, pra gente conhecer juntos os prêmios, ó, do Saúde Cap dessa semana. No primeiro prêmio tem 10 mil, no segundo prêmio mais 10 mil, no terceiro prêmio também 10 mil reais. Agora, presta atenção porque o quarto prêmio tá bem recheado. Tem 600 mil reais pra você. E tem ainda os giros da sorte, que estão maiores dessa vez. São 20 prêmios de 10 mil pra cada ganhador. 20 ganhadores. Aumentou, hein? É só você comprar o certificado de contribuição, que custa R$ 25,00. Depois você acompanha o seu sorteio que acontece domingo, dia 12, às 10 horas, aqui no SBT Interior. Lembrando que a realização é do Hospital de Amor, ok? Então, boa sorte pra você. E olha, hoje, como é sexta-feira, a gente vai falar um pouquinho também a respeito do Dia dos Pais, que é domingo, né? E eu quero falar com os meus amigos que estão aqui no estúdio, que são pai e filho. Pode mostrar eles, por favor. É o Júnior e o Cristiano. Olha só, pai e filho, mais uma viola e a festa tá feita. É isso mesmo? Boa tarde, Mira. Sejam bem-vindos, viu? Obrigada. Uma ótima tarde. A gente pensou assim, a gente tem que trazer uma dupla pai e filho, né? Pra gente falar de paternidade nos dias de hoje. E a pergunta que não quer calar, há quanto tempo você é pai dele? Quanto tempo vocês se conhecem? Ele não gosta muito de falar, não, né? Pode Mas mentir? Tá quase 40 anos. Pode falar que desde que ele era bebê? Desde quando ele era um feto, né? Você já tinha essa relação, já tinha, e agora, tocar juntos, quanto tempo? 5 anos e meio. 5 anos e meio? 5 anos e meio. E como é que começou isso? Foi uma brincadeira em casa? Eu tinha uma outra dupla, uma outra formação. É. E aí a gente ficou, acho que quase 2 anos com essa formação. E meu pai tocava na banda com a gente.
E aí separou a dupla, eu continuei cumprindo algumas agendas. E aí coisas que eram menores, algum barzinho, alguma coisa assim. Ele começou a fazer comigo. Falei, ah, vamos cantar junto, não saía a imagem, flyer, nada, né? Aí começou a criar gosto no trem, falando, não, ué, vamos juntar e ajeitar mesmo de vez. Muito bem. E olha aqui o olho, hein? Preciso falar, não tem jeito. Gente, vocês estão vendo o olho desses dois aqui de perto. Coisa mais linda. Aqui é verde, né? É lente. Esse é verde e é azul. É lente, não. Né? De contato. O teu é azul, o meu né? É preto, mas a lente é azul. A lente né? É azul, que você não curte muito, né? Muito bem. E pra começar, tô sabendo que vai ter uma música em homenagem aos papais, é isso? É isso aí. Então, por favor, vamos lá. Olha lá. Um certo senhor da poltrona vizinha dizia que vinha do Paranazã. E disse também de um jeito cortês, é a primeira vez que deixo o sertão. Pedi seu conselho e ele me disse, seu moço, a velhice é dura demais. Eu sou quem mais velho e posso aconselhar, é duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou, e o tempo passou e pra casa eu voltei. Quem fica distante jamais se conforma, lá na plataforma meus pais avistei. Esse comovido abracei ele e ela, e a mala amarela meu filho eu não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome a mala eu vendi. Que pena era a minha lembrança, eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer, a herança é você e você já voltou. Bonito. Obrigado. Eu amo. Amo. É o raizão. Gostoso, né? Dá vontade de ficar ouvindo o dia inteiro, né, gente? Gostoso mesmo. Daqui a pouco a gente bate mais papo, daqui a pouco a gente toca mais música, tá bom? Maravilha. Muito bom. E ó, porque hoje a gente vai falar aqui também sobre o significado da palavra paternidade. Não só pai. Você aí de casa, homem, você pode ser pai do seu cachorrinho, não é? Você vai sentir o que é ser pai. Você pode ter adotado uma criança, você vai sentir o que é ser pai também. Você pode ser um avô que virou pai dos seus netos, você pode ser um tio que virou pai. Ou seja, o que significa a palavra paternidade na sua vida? Eu vou conversar com a Joelma Caparrós, que é psicóloga, já está aqui sentadinha. Tudo bom, Joelma? E aí, tá curtindo? Curtiu a meia? Curtiu o sertanejo aí? Curtiu o comecinho do programa? Ah, boa tarde, pessoal. Que prazer imenso estar aqui novamente, viu? Eu agradeço pelo convite, amei as meias. E ó, papai, eu acho que dessa vez vai ser uma meia aí, de ovinho frito pro senhor. Muito bem, curti também, gostei. Amor, você viu o que eu falei agora, né? Do sinônimo da palavra paternidade, né? Que ela pode trazer esse... O ato de você, talvez, cuidar de alguém como pai, vamos dizer assim. Seja seu filho biológico, seja ele adotado, seja um bichinho, como eu falei. Ser pai e a palavra paternidade, elas vão bem além, né? Do que a gente pode imaginar. Sim, a gente pode falar em paternidade, né, que vem aí do latim, naquele contexto mais biológico, né? Uhum. Ser pai é outra coisa, né? Ser pai é participar, é cuidar, é amar, né? Tem outros significados. E uma pessoa que realmente, como eu disse, não tem o pai biológico dentro de casa, Joelma, que cresceu ou sem o pai ou cresceu com outra figura masculina dentro de casa fazendo esse papel, né? O que muda isso na construção de um adulto? Na verdade, o pai, ele exerce, né, um papel fundamental na construção dessa personalidade, né? A personalidade é o quê? Temperamento mais caráter. Então, mesmo que você não tenha a figura paterna presente, né? Hoje é muito comum a gente ver mulheres criando filhos sozinhos, né? É importante, a gente costuma brincar no consultório de acionar a tribo, né? Quem é essa tribo? A família, né? É importante a gente trazer para esse relacionamento figuras que... Não que vão fazer aquele papel de pai, né? Mas que pelo menos na construção da identidade da pessoa, né? Nessa formação de personalidade, né? Que essa figura esteja presente. Por exemplo, o pai do meu filho, ele é falecido, ele faleceu, ele ainda era pequeno, né? Eu me dou muito isso como exemplo, mas eu tenho irmãos, eu tenho pai, então esse contexto familiar está sempre muito presente na minha vida, né? Então esse modelo de pai
né, de como é ser pai, o meu filho aí acaba copiando, né, da minha família, da minha tribo, né? E é importante isso, tanto a criança menina ou menino ter esse espelhamento dos dois dentro de casa, do papel de mãe e do papel de pai, independente se realmente for o pai e a mãe biológicos, elas têm que se espelhar em alguém? Sim, elas precisam se espelhar em alguém. Como eu disse, né, personalidade igual a temperamento mais caráter. Geralmente, alguns teóricos falam do temperamento sendo herdado e tal. E o caráter são aqueles modelos e valores que você vai aprendendo aí ao longo da sua vida. Uhum. Então, essa referência é muito importante na construção desse indivíduo. Aliás, ela é fundamental. Uhum. E filho, ele não faz o que você fala, ele faz o que você faz. Ele copia seus comportamentos, seus atos, né, a forma como você é. São os exemplos mesmo, né? Sim, são os exemplos mesmo. Muito bem. E a gente foi até as ruas, Joelma, para saber o que é ser pai para você. Vamos ver? Eu acredito que paternidade é um ato de amor, né? Porque existem muitos pais irresponsáveis, mas eu conheço muitos pais responsáveis e, assim, eu acho que é um ato de amor muito grande. Paternidade, para mim, é um gesto de carinho, de amor e de responsabilidade. Ser pai não é brincar de casinha, não é brincar, não é uma brincadeira. É algo muito sério e que tem que ter muita responsabilidade. A paternidade hoje para mim é tudo, né? Porque tem meus filhos, né? Para mim, agora você é avô também. Está vindo agora o Miguel. Eu fico até emocionado em falar, né? Não, acho que é tudo, né? A coisa mais gostosa do mundo é ser pai. Eu acho que é uma coisa maravilhosa a gente amar os filhos da gente, né? Hoje, o jeito que tá as coisas, muita coisa ruim tá acontecendo, graças a Deus, meus filhos, para mim, sou muito orgulhoso. É um pai maravilhoso agora, meu marido, um pai bom pros filhos, deu uma ótima educação, dava amor, carinho, e eu sinto muita falta do meu marido, pai dos meus filhos, dá vontade de chorar. Gente, eu tô vendo que eu vou chorar aqui hoje, viu? Tô vendo mesmo. Senti em todos que falaram aí, para mim veio uma palavra que é orgulho, né? Orgulho, os pais com orgulho dos filhos, as mulheres com orgulho dos maridos que são pais, enfim. É gostoso demais você ter essa sensação dentro de você de ter o seu filho, seja ele, como eu falei, adotado, biológico, seja quem for. O que é gostoso é ter esse sentimento de cuidar de alguém, concorda, Joelma? Sim, é muito importante o sentimento de cuidar de alguém. Porque o ser pai é uma responsabilidade social, é você assumir aquele papel, né? É você se envolver com ele, sim, né? Na criação, no cuidado, na participação, né? Gostoso. Então, não tem problema se é adotado essa criança, né? O importante realmente é o envolvimento, o importante é tudo aquilo que você tem, né, preparado dentro de você para assumir esse papel. E olha, a gente pediu foto dos pais que assistem o nosso programa, né, durante toda essa semana. Choveu de foto de filho mandando a foto do pai, de pai mandando a foto do filho. Gente, foi muito difícil a gente selecionar algumas fotos, porque chegaram realmente muitas. Daí não ia ter programa, ia ter só foto, programa todo. Mas ó, nós separamos algumas incríveis, a gente olhou todas. Um beijo para todos que enviaram, tá? E a gente vai mostrar algumas agora. E ó, ainda hoje tem uma história super emocionante que eu quero que você assista junto comigo, tá bom? Vamos ver. Essa é a primeira leva aí dos papais. Tem mais no programa de hoje, viu? Um beijinho grande, parabéns para todos vocês. E ó, tô aqui com o Júnior e o Cristiano. Que gostoso você poder fazer um programa de paternidade, de pai, fazendo o que vocês gostam, juntinho do teu pai, hein? Que honra, com certeza. Hein? Só, né? Pelo convite é um prazer estar aqui, ainda mais do lado, aqui numa data perto especial, assim, né? Tem como falar o que esse cara significa na tua vida? Exemplo.
Acho que se fosse resumir numa palavra, é exemplo. Você segue os passos dele, como se a Joelma falou agora. Um dia eu quero ficar sem a metade do que ele é. E agora pegou lá fundo, hein? Pois eu choro, ele não sabe por quê. É, menos a parte chorão, que ele é chorão aqui, mesmo. Meu zoinho, como é essa que tá? Essa parte não precisa, não. Eu tô vendo já, esse programa aqui vai ser demais. Vai ter gente chorando aqui, vai ter gente chorando até aqui. O fim, até o fim a gente não vai conseguir segurar. Vocês podem encerrar o bloco pra mim, por favor? Vamos fazer uma música da autoria nossa. Tá. É, participação com o Carreiro e Capataz. Nossos amigos. Foi. Como diz um amigo nosso, é letra e caligrafia minha essa aqui. Boa. E chama Toca o Modão pra nós. Então toca pra nós. Toca o modão pra nós, toca o modão pra nós. No batidão da viola nós chega o azul e sorta a voz. Toca o modão pra nós, toca o modão pra nós. No batidão da viola nós chega o azul e sorta a voz. Nossa moda sertaneja vem chegando de mansinho, passando a mão na viola, o ponteio sai facinho, cantando sobre as belezas e riquezas de onde eu vim. Por isso que o povo gosta e sempre me pede assim. Toca um modão pra nós, toca um modão pra nós. No batidão da viola nasceu. Vamos lá, meio-dia e 40, o SBT e você continua. E agora eu quero falar de que boa, gente. Você já imaginou manter o cheirinho de roupa limpa? Aquele, sabe quando você coloca a roupa e sobe aquele cheiro e fala, nossa, que delícia, que roupa limpinha? Imagina você deixar esse cheiro por mais tempo. Então eu vou te contar um segredo, ó. Para suas roupas ficarem assim, mais perfumadas, tá aqui a nova linha de amaciantes Que Boa. Ela foi reformulada e agora contém cápsulas de perfume prolongado. A nova fórmula penetra profundamente nas fibras dos tecidos, deixando as roupas muito mais cheirosinhas e o perfume pode durar por vários dias. Olha que legal. Os amaciantes possuem novas fragrâncias, novas embalagens e também rendem até 25 lavagens. É mais praticidade e economia na vida da gente, né? Então, dá uma olhadinha nesse recado da Que Boa pra você. Chegou a nova linha de amaciantes Que Boa, com cápsulas de perfume prolongado. Fórmula com mais maciez, que rende 25 lavagens. Mais perfume para as suas roupas, mais carinho para a sua família. Então é isso, ó. Para uma explosão de perfume nas nossas roupas, você tem que conhecer a nova linha de amaciantes concentrados Que Boa. Eles têm 4 vezes mais perfume e tecnologia contra maus odores. A nova linha de amaciantes Que Boa, mais perfume para suas roupas, mais carinho para a sua família. Aproveite e conheça, tá bom? E olha, gente, até o dia 12 de agosto agora, acontece aqui pertinho da gente, em Olímpia, o Festival do Folclore, né? E esse evento reúne atrações de todo o Brasil. Gente, é muita gente reunida, muitos artistas mesmo. E é claro, como o jornal já mostrou um pouco pra você, a gente continua por aqui. Vamos conferir um pouquinho o que vai rolar por lá. É, esse festival nosso é único no Brasil, né? Aqui nós reunimos autênticos grupos folclóricos e parafolclóricos do Brasil todo. São as 5 regiões do país, são 54 grupos, são 1.800 integrantes dançando, tocando, cantando, né? Aqui no recinto dá uma estrutura segura e confortável para todos que vêm ver. Não só a população de Olímpia, muita gente da região e até de outros estados estão vindo ver o nosso festival. Bem, nós somos de Belém do Pará, né? Há 26 anos trabalhando em prol do folclore. E a gente está assim, muito feliz de estar aqui, dividindo isso tudo com as crianças. A participação delas agora foi incrível, nos emocionou muito. Eles dançando as nossas danças, então eles procuraram aprender, né, para poder fazer. Então isso nos deixa assim, muito feliz. Então a gente procura assim, envolver todo mundo para que a gente possa vir com um número legal para apresentar. Que a gente pesquisa, faz figurino parecido com a autenticidade. Então, assim, quando a gente chega aqui, que a gente vê todo o carinho, é assim, é pago todo o sacrifício feito. É, o grupo nasceu em 1982, um projeto simples, muito modesto, na época de um professor de educação física, o professor Gerson Brito, que não está aqui hoje, mas que ele fez terminou o curso de educação física na Universidade Federal da Paraíba e, de repente, ele
teve essa intenção de criar um grupo, sim. A gente criou um grupo com o Centro Cultural da cidade, ao mesmo ano foi instalado o Centro Cultural, e ele nasceu como um grupo de dança do Centro Cultural. Fizemos turnês internacionais pela Europa, pela Coreia do Sul. Aqui já estamos, como dizemos, calejados em participar desse festival e de outros no Brasil. E então nós temos uma média oscilante, mas em torno de 35 componentes. Hoje, aqui nós estamos com 23 integrantes, com uma série de fatores, mas estamos com um número suficiente para atender a nossa necessidade do folclore dentro do evento. O evento reúne, além de várias regiões do Brasil, pessoas de todas as idades. Encontramos esse grupo super animado do Centro de Convivência de Idosos da cidade de Bálsamo. Cada vez que nós vimos para cá, é uma história. Ah, uma coisa que a gente só via na televisão e hoje ao vivo, assim, é uma emoção muito grande. Uma emoção que não tem tamanho. Não tem nem palavra para agradecer. Tô achando muito lindo. Fiquei muito feliz, porque eu não conhecia, né? Nunca vi. E estou muito feliz, achei lindo demais. Viva o Festival do Folclore! Gente, essa festa é o máximo, né? E a gente tem que aproveitar porque está tão pertinho de todos nós. A entrada é gratuita e todas as informações sobre essa festa linda você vê nesse site que está aqui embaixo, tá? folcloreolimpia.com.br. Aproveita e vai lá, que delícia! Bom, vamos lá, agora eu quero falar de Pacaembu Construtora com você. Olha, é uma grande dica que eu vou te dar, você está querendo comprar sua casa, está querendo sair do aluguel. Presta atenção nas informações que eu vou te passar. A Pacaembu Construtora está trazendo para a gente o residencial Vida Nova Fraternidade 2. Até o nome é legal, né? É um empreendimento planejado com casas térreas não geminadas de 2 quartos e terrenos de 200 metros quadrados. E o preço? A partir de R$ 132.990. É, e a parcela cabe aí, ó. São a partir de R$ 480. E você ainda tem possibilidade de zero de entrada e de ganhar subsídios de até R$ 42.220. Olha que bacana. Então você vai realizar agora o sonho da casa própria, morando no residencial Vida Nova Fraternidade 2 e vai desfrutar de toda a praticidade e conforto que só uma casa, né, pode oferecer pra gente. Depois que você receber as chaves, você poderá inclusive fazer as ampliações dentro da casa, tá bom? Então você tem que fazer o seguinte, ó, você tem que comparecer no plantão de atendimento da Pacaembu Construtora, que fica aqui, pertinho, na Badiba City, em São José do Rio Preto, número 3896. Badiba City 3896, no centro da cidade. Você faz o seu cadastro e presta atenção nos horários, das 8 às 18 de segunda a sexta-feira e das 9 às 13 aos sábados, tá bom? Basta você levar os seus documentos pessoais e também os documentos de renda, ok? Mais informações, perdeu alguma coisa? Liga 0800-730-2020, 0800-730-2020 ou acesse pacaembu.com. Residencial Vida Nova Fraternidade 2. Agora você vai escolher certo, agora você vai escolher Pacaembu, aproveite, tá? Ó, quem perdeu o comecinho do programa tem que voltar lá no Facebook e rever, porque eu conversei com o Casagrande, você conhece o Casagrande, tá todo dia na sua casa aí, aquele cara sério, de terno, gravata, né? Passando as informações pra gente. Hoje, ele entrou aqui no programa e mostrou uma meia de ovo frito. É isso que eu tô te falando, uma meia de ovo frito. Você sabia que existia? Eu quero uma meia de ovo frito pra mim. Mas será que é legal usar uma meia de ovo frito? Tá usando? Vamos falar com a Gabriela Zuri, que é estilista e trouxe várias meias pra gente aqui, né? Pra falar dessa ideia de presente. Tudo bom, tudo linda? Bom. Seja bem-vinda, viu? Obrigada. Antigamente, a gente falava de dar uma meia, Gabi, pro pai, pro vô. Era uma meia, né? Era até chacota. É. Não é? Coisas assim, criatividade, meia, gravata, essas coisas. É assim ainda hoje em dia? De jeito nenhum. Hoje as meias, elas podem ser até a protagonista do look todo do papai ou de qualquer homem por aí. Uhum. Então hoje é muito legal meia sim. E evoluiu. Eu falei, muito. Eu fiquei brincando, mas é verdade, gente. Evoluiu muito. A meia evoluiu, a meia ficou moderna. Ficou. Até as mais clássicas também estão mais estilosas, né? Inclusive com roupa social, já tá usando super meia estilosa. Olha essa aqui. É uma meia de unicórnio. Vou nem falar aqui de quem que é essa meia aqui. Vamos mandar pro Casagrande. Mandar pro Casagrande. Essa aqui. É, eu acho que sim. Daí o Rodrigo, produtor, me mata, que essa meia é dele aqui, o xodó da vida dele. E, gente, eu vou te contar que esse dia o Rodrigo colocou essa meia aqui de unicórnio com um short. Ele puxou a meia até no meio da canela, Gabi. E saiu andando por aí. Lindo, lindo de meia de unicórnio. Ou seja,
Posso fazer isso? Claro, para um papai mais divertido assim, super pode. Uhum. E a meia no meio da canela também, hoje em dia, tá usando bastante. Sério mesmo? Sério, aquela moda dos anos 80. Isso. Tá voltando, tá voltando. Ai, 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 olha essa aqui de bola. É. E como é que eu escolho uma meia estampada dessa? Eu vou usar com o quê, Gabi? Ó, geralmente, quando a gente vai colocar uma meia assim, vai dar pro papai, se ele não tiver ideia do como usar, é só ele escolher alguma das cores da meia, por exemplo, aqui ou o amarelo ou o roxo, e combinar com algum detalhe da roupa. Por exemplo, uma gravata amarela ou uma gravata roxa, uma camisa ou um lencinho que tá no bolso. Só um toquezinho. Um toquezinho já faz o look tá todo harmonioso. Legal. Tem essa outra aqui que é de... Jacaré. Jacaré, sei lá, calango, isso. Dinossauro, sei lá o que é esse negócio aqui. É um bicho que corre. Ó. É um bicho que corre. E tem essa aqui também que é divertidinha. De coqueirinho. Mas, ó, é um coqueirinho discretinho, né? Então, quer dizer, dá pra brincar com a meia? Dá pra brincar muito com a meia. Muito. Hoje em dia não tem mais regra. Antigamente tinha aquela regra que a gente tinha que combinar a cor da calça com a cor da meia. Como é que fica o sapato nessa hora, Gabi? Porque não tem aquele negócio de sapato preto com a meia preta, não pode usar meia, vai, sapato preto com a meia mais clara, não era isso? Hoje a gente... Acabou. Hoje a gente não faz mais isso. É interessante porque quando você coloca a calça de uma cor e a meia da mesma cor, dá aquela sensação de alongamento, né? Certo. Então, pra quem é mais baixinho, vai parecer mais alto. Então, faz o look ficar todo harmônico. E ficar mais alto. Uhum. Mas não tem mais regras. A gente pode usar, por exemplo, um sapato social, um sapato com solado de couro, com uma meia colorida dessa, por exemplo. Uhum. Muito legal, show. E eu quero tocar um assunto com você também sobre paternidade. Que eu fiquei sabendo aí, né? Que você desempenha vários papéis dentro de casa. Desempenho. E como é que é? Você é pai, você é mãe? Como é que é isso no dia a dia? Eu sou pai, né? É pai. Porque eu acho assim, pai é pai e mãe é mãe e pai, né? Sempre assim. Mesmo sempre se o pai estiver ali, né? Mesmo se o pai estiver ali. Verdade. E eu tenho uma filhinha e ano passado ela me mandou um bilhetinho que foi assim, me tocou muito. Pai, calma. Ela escreveu assim, mãe, você é o melhor pai do mundo. Foi lindo, porque... No dia dos pais? No dia dos pais. Ela sempre me dá presente no dia dos pais. Ai, quantos anos ela tem? Ela tem 11. Ai, parabéns. Gente, ela tá emocionada de verdade. Lógico que tô. Mas quando você recebeu esse bilhete, como é que foi? Você esperava que ela tivesse essa percepção que você é mãe e pai? Você esperava isso dela? Porque pequena, né? Eu sempre conversei muito com ela e, na verdade, quem desempenhou muito o papel masculino foi o avô dela, meu pai. Legal. Mas ela sempre me teve muito como referência, né? Eu procuro, como foi falado já, sempre ser um exemplo pra ela. Uhum. E ser mãe na hora que eu tenho que ser mãe e ser pai na hora que eu tenho que ser pai. Dividir bem os papéis. Ai, não é mole não, né, gente? Não é mole não. Olha, sujei a meia branca aqui de maquiagem. Depois de vir falar dessas aqui? Tudo bem. Vamos mudar de assunto? Vamos. Quer dizer, mudar de assunto não, que eu vou ler hoje que eu vou chorar mais. Vai falar de pai. É hoje, gente, é hoje. Vamos falar mais um pouquinho de pai. Eu tô batendo um papo com a Joelma, que é psicóloga, e a gente já falou sobre a diferença de ser pai, de paternidade e tudo mais. Mas agora eu tenho mais um amigo aqui, que é o Alexandre Silva, que tá aqui hoje como pai, né? Mas não é qualquer pai não, né, Alexandre? Tudo bom, meu amor? Tudo boa bem, tarde. Boa Seja bem-vindo, viu? Muito, muito obrigado. Ó, eu não tô na TPM. Já quero deixar claro que esse chororô aqui não é de TPM, não. É que o negócio é feio mesmo. Alexandre, quantos anos tem? 43. E o seu bebê? 2 e 8. Dois anos e oito meses. 2 anos e 8 meses. Uhum. Eu vou deixar pra você contar a história. Você é pai solteiro, podemos dizer assim? Sim. Pai solteiro, vamos poder dizer assim. Eu tenho relacionamento, tem pai solteiro. Eu tenho relacionamento que muito me ajuda. Sim. O Gabriel, ele é filho, na verdade... Para começar, para entender, para ficar bem claro, eu venho de uma família com muitas adoções, de várias gerações de filhos adotados, tá? Meus pais me adotaram e também a minha irmã, tá bom? Pessoal de fazenda, época lá atrás, e a adoção era muito comum, era muito frequente. Como eles não puderam ter filhos, eles adotaram primeiro minha irmã e eu. Tá. O Gabriel, ele é filho de... A sua irmã é a sua irmã biológica? Não, ou não? Minha irmã adotada. Os dois separados. Cada um veio de uma outra situação.
Minha irmã tem um relacionamento há 7 anos, tá? Um relacionamento homoafetivo. Uhum. E elas tiveram o Gabriel, tá? A mãe do Gabriel é a minha cunhada, no caso. Adotaram. Tiveram biologicamente. Uhum. E eu sempre tive muito presente na vida do Gabriel, desde que ele nasceu. Eu fui a segunda pessoa, depois a minha irmã, a estar lá. E sempre foi um relacionamento muito bom, sempre fui uma presença o tempo todo ali. O Gabriel, na verdade, ele é cuidado por duas mães e um pai. E recentemente eu comecei a manifestar esse desejo de estar presente de uma maneira mais forte, mais efetiva, tá? E elas também mostraram essa vontade de deixar adote. Que você cuidasse dele. O que eu já faço desde que ele era muito bebezinho. Então, a gente procurou um pedido de adoção e hoje eu tenho ele como meu filho. Eu o adotei, o Gabriel. Tá? É uma criança muito especial, é uma pessoa que mudou bastante a minha vida, mudou o nosso relacionamento em família. Aí, essa foto foi uma das primeiras que eu fiz com ele quando ele era pequenininho, bem bebezinho. Ainda eu estava bem diferente, você pode ver. Uhum. E o Gabriel, essa foi a primeira. Essa foi a primeira foto. Olha só, não é foto de pai? É foto de pai, gente. É foto de pai. É muito gostoso dizer que o Gabriel, ele veio como uma resposta ou cobrança da vida do universo. Eu não sei dizer. Esse é meu pai e eu pequenininho. Esse é o meu namorado com o Gabriel também. Tá? Meu pai e eu pequenininho. Que graça. Tá? Esse é meu pai, é o cara que eu espelho muito, eu me espelho demais. O seu Moisés foi uma pessoa iluminada na minha vida. E desde criança eu olhava para eles, eu acho que é um amor muito grande. Você abrir uma parte da sua vida para você receber uma criança que teoricamente não é nada sua, sim, mas que você educa, você cria e que você acompanha como um todo. É, o que eu ia falar agora, vínculo de sangue mesmo, você só tem da sua irmã com o Gabriel. Sim. Sangue... E, na verdade, é da minha cunhada com o Gabriel. Isso. Também. Não também é da minha irmã. Também não é. Porque se fosse a minha irmã, eu já não poderia adotá-lo. Gente, eu penso, esse amor é muito maior do que todos que a gente possa imaginar. Sim. Não é, Joelma? Porque você, é isso que você falou agora, você se doa para alguém que você não conhece. Eu lembro dos meus pais, Mira. E você se doa integralmente. Essa coisa de doação, de entrega. A relação de pai e mãe com filho é especial, mas eu acho que quando você adota, eu tive a felicidade de ter os pais que tive, adotivos, mas pais de alma, não é sangue, é uma ligação de alma. Eu me lembro uma vez, por uma situação de uma viagem que eu não podia ir, eu acredito, eu cheguei bem triste de um curso que eu fazia à noite. Todos já estavam dormindo, eu cheguei, abri a porta e fui pro meu quarto. Minha mãe foi lá bater na porta. Por que é que você tá triste? Eu falei, gente, eu não falei nada. Então ela tem essa extensão, tá? A paternidade e a maternidade, ela tem essa extensão. Uhum. Eu e o Gabriel, nós temos essa extensão. Ele comigo é assim, ele com o Eduardo é assim, com os pais do Eduardo é assim. E o momento mais forte que eu me emocionei quando a doação foi... A adoção foi sacramentada, eu olhei a certidão dele e vi lá, e tendo como avós paternos os nomes dos meus pais. Eu fiquei muito emocionado. Nessa hora foi quando eu parei, assim, na frente do cartório, eu falei, calma, respira, que você não pode sair por aí dirigindo, chorando. Mas o Gabriel, ele veio como um resgate e um momento... Você me perguntar 5 anos atrás, você quer ter filho? Não. Uhum. 10 anos atrás, você quer ter filho? Imagina. A vida resolve, a vida te organiza de uma maneira muito grande. Uhum. A minha família, desde lá atrás, como eu falei, ela sempre foi muito presenteada. Um filho adotivo jamais vai ser um fado, um cargo, é um presente. Nossa. E eu tenho certeza que o Gabriel veio ser esse presente para mim, para minha irmã, nos uniu de uma maneira extrema. Eu e a minha irmã hoje, nós sempre fomos irmãos, hoje nós somos amigos. Que maravilha. E a minha cunhada, que é a mãe do Gabriel, que é uma mãe sensacional, presente, responsável. O Gabriel vai ter um mar de amor. O Eduardo, que está aí junto, os pais do Eduardo, os meus amigos, que criança todo amada. Mundo. Muito, Deus, que família muito. Abençoada. E eu acho que a paternidade é isso. Você tem que ter uma junção de tudo. Você tem que ter o amor. Uhum. Só o amor pode estragar, você tem que ter a responsabilidade, uhum. Só a responsabilidade estraga. Você tem que criar,
que é extremamente diferente de educar. Uhum. Quando você cria um filho, é como você cria um gato, e eu tenho duas. É você dar alimento, você dar roupa, você dá... É a sobrevivência. A sobrevivência. Mas a educação foi isso que todos aqui já falaram. Uhum. Eu levo o Gabriel à missa todo domingo comigo, uhum. tá? Domingo agora, quando eu me ajoelhei no meio do ritual, eu olhei do lado, ele estava ajoelhado também fazendo a mesma coisa que eu. E eu lembrei que eu fazia isso com o meu pai e eu tive muito motivo para agradecer ali aquela hora. Ai, meu Deus do céu, não falei? Não falei? Foca aqui. Pode focar, você quer focar aqui na minha maquiagem borrada? Pode focar. Daqui a pouco a gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso e falar de preconceito. Tanto da adoção, quanto de você tomar essa atitude, como é que tudo isso é visto hoje em dia. Uhum. Também quero a opinião da Joelma, tá bom? Mas agora preciso digerir tudo isso. Vamos botar mais fotinho de papais, filhos, voltar com Júnior e Cristiano e encerrar nosso bloco. Só quase entendeu. E pra te explicar, a distância do quase é tipo de volta daqui até Marte. Se Deus fez outra de você, tá decorando a casa dele. Ele não vai deixar descer, é uma minha outra dele. Se Deus fez outra de você. Programa especial de Dia dos Pais, já tô aqui toda emocionada, espero que você esteja gostando, viu, aí em casa, espero que ajude, se tiver algum pai com filho que não estejam se falando, que esteja brigado, qualquer coisa que aconteceu, vamos lá, uma das duas partes, vamos voltar atrás, vamos reunir isso aí, porque a vida passa tão rápido e os momentos também são tão rápidos, né, vivendo ao lado dos filhos, as coisas já vão, imagina vivendo longe. Então, quem sabe agora não é, esse dia não sirva para isso, né? Para a gente voltar atrás de muitas coisas e fazer aquilo que simplesmente está no nosso coração. Livre de qualquer orgulho, livre de qualquer incerteza, a gente tem que tentar e fazer a nossa parte, né? Boa sorte para você, depois você me conta, tá? Vamos lá, vamos falar agora do recadinho que eu tenho do SPCAP para você que mora em Araçatuba, Presidente Prudente, toda essa região, ó. Um beijo para todas essas cidades aí. Essa semana tá demais. No primeiro prêmio, 10 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, mais 10 mil. E no quarto prêmio, tá super recheado, 600 mil reais. Os giros da sorte também estão maiores dessa vez. São 20 prêmios de 10 mil para cada ganhador. É só você comprar o certificado de contribuição, que custa R$ 25,00. Depois você acompanha o sorteio, que acontece domingo, dia 12, às 9 horas. Lembrando que a realização é do Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente. Tá bom? Boa sorte para vocês aí. E, ó, essa semana passada a gente foi pro SBT lá em São Paulo, né? A gente fez um programa muito especial que a gente vai passar para vocês no dia 20, tá? E também aproveitamos para mostrar que amanhã começa mais uma temporada do Bake Off Brasil. Olha lá. Nós, do SBT Interior, acompanhamos a coletiva de imprensa que aconteceu em São Paulo para a apresentação do elenco da quarta temporada do reality Bake Off Brasil. Na apresentação, a jornalista Nádia Haddad. Como jurados, a chefe confeiteira Beca Milano e o experiente padeiro Olivier. Junto, eles têm a missão de encontrar o melhor confeiteiro amador do país. Então não perca a estreia nesse sábado, 11 de agosto, às 10h15 da noite, aqui no SBT. Gente, eu vou te falar que o cenário tá a coisa mais linda do mundo. E com esse elenco aí vai ser sensacional, né? Então tá todo mundo convidado para a quarta temporada do Bake Off Brasil, ok?
E ó, a gente tá falando das meias, né? A gente falou já no outro bloco das meias coloridas, divertidas, que você pode dar pro seu papai. E eu quero aproveitar e fazer também um agradecimento à Lupo, do Rio Preto Shopping Center, tá? Que emprestou pra gente todas essas meias aqui, essa branca aqui, sinto muito, mas vou ter que devolvê-la sujinha pra Lupo. Mas obrigada, pessoal da Lupo aí do Shopping Rio Preto, tá bom? Valeu por ter emprestado. E essa moça bonita tá do meu lado aqui, porque ela tava me falando que pode dar de presente as meias divertidas aí pro papai fazer Sim. uma brincadeira, né? Agora, as clássicas ainda, é claro que estão também no dia a dia de todos os homens, né? Essas mais coloridas aqui, eu também tenho que seguir alguma regra ou também é livre? Olha, essas mais coloridas é aquela regra que eu falei antes. Se você combinar com qualquer coisinha em cima do look, uhum. tudo bem. Agora, tá. essas daqui de algodão, elas são bacanas para usar com look esportivo. Como eu falei, as meias que estão sendo usadas bem altas, papais esportivos mesmo, tá. Para usar não, com skate. Não é mais tiozão botar um shortinho com a meia puxada até no meio da canela. De jeito nenhum. Imagina um skatista Pronto. Que colocou uma mudou, bermuda, colocou um meião... Geralmente combinando com a cor do sapato, se puder. Se você sempre teve nessa moda desde 1970, saiba que você continua na moda. Continua. E essa aqui, pra que que é? Essa daqui é pra quando você precisa usar algum sapato, como um mocassim, por exemplo. Tá. E não quer usar ele sem meia, por causa do suor do pé. Então é a meia que vai ficar escondidinha, ela não vai aparecer. Ela é excelente. Muito bem. Gente, tem umas fotos aí que eu gostaria de comentar junto contigo pra você dar a sua opinião. Vamos ver aí umas meias famosas, né? Ah, tinha que ser o patrão, né, gente? Tinha que ser o patrão. Aí ele colocou a meia colorida com a bermuda xadrez, com a camisa florida. E o sapato também é todo sapato extravagante. É, sapato do bolso. Com certeza ele tava bem longe do Brasil para tirar essa foto, né? E aí, vale ou vale só porque ele é o Silvio? Só vale porque ele é o Silvio. muito obrigada. Agora eu gostei de você. Ele é uma pessoa divertida, ele pode, mas tá. a gente tem que ter cuidado com essa mistura aí. Tem que ter muito, uhum. muita coragem. É. Se você for sair assim nas ruas aqui de Rio Preto, você vai passar vergonha. Você é o ET de Rio Preto, né? Sim, tem mais foto? Pode passar. Olha lá. Elegantérrimo. Que lindo. Elegantérrimo, olha lá, o sapato social, uhum. o blazer. Aí não tá combinando em nada, mas tá super harmônico o look. Bonito, uma meia... Aí tudo bem, é uma meia até que mais escura, né? Isso. Então também combinou. Ah, gostei. Muito bem. Pode passar. Aí, três looks. Ó, o primeiro ali, ele tá com a calça vermelha, com a meia verde. E ele combinou a meia com a gravata, olha lá, como eu falei. É verdade, olha lá que legal, gente. Que bacana, ficaram os detalhezinhos e aí fica harmônico. Às vezes o cara tem medo de ousar, né? Mas quando ele ousa um pouquinho, assim, fica tão legal, né? Essa foto do meio, a meia vermelhinha, ó, que nem essa que a gente mostrou aqui. Isso, mas tá todo harmônico. Você vê que o look, ele é totalmente clássico, assim. Ele não tem nenhuma outra cor que fique uhum. brigando. Como o primeiro que tem o vermelho, que ele tá de calça vermelha. Tá. E o terceiro ali, que ele tá saltitando, meia verde. E a gravata verde também. E a gravata verde. Que são essas daqui, ó, gente. Volta aqui pra mim. Eu curti muito essa meia aqui. Muito lindas. Muito legal, né? Ó. Tá? Você der um parzinho desse aqui pro papai, ó. Não precisa mais nada. Mas tem que ser um papai criativo. Ah, é? Tem. Senão tem. Você vai... Ele tem que saber segurar o look. Senão ele também vai ser o ET de Rio Preto junto comigo. Daí você vai pros clássicos, ó, tá? É, as clássicas são... Tem que ter sempre. Tem que ter sempre. Amor, Isso. adorei conversar com você. Eu muito obrigada adorei, por ter obrigada vindo. Obrigada pela sua história e por você ter dado mesmo. As dicas aí. Show de bola, tá? Obrigada pelo Eu vou convite. Ali chorar mais um pouquinho e já volto. Eu também vou chorar daqui. Não é? Não vai enxugar na meia, enxuga na preta. Tá. Não parece. Ai, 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 eu tô conversando com o Alexandre, com a Joelma, a gente tá falando aqui a respeito de adoção, de pai, de amor, de alma, de respeito, de doação, o que mais que eu posso falar de coisas lindas. E o Alexandre já me fez chorar no outro bloco, se você perdeu, depois você volta lá no Face pra você ver. O Alexandre adotou, podemos dizer assim, o seu sobrinho, uhum. né? Legalmente, né, legalmente. Alexandre? Legalmente. Uhum. E você, tendo o seu relacionamento com o seu namorado, saindo junto com o Gabriel na rua, ou você simplesmente de ter tomado essa atitude por ser homem, você sofreu algum tipo de preconceito ou tudo foi natural para você? Não, foi extremamente natural. Graças a Deus. Perdão. A decisão foi natural, ele me apoiou muito, até porque ele é um outro pai pro Gabriel também. A relação entre os dois é uma coisa muito gostosa. E eu acredito muito que a sociedade
tá mudando, mudou. Ou agora as coisas ficaram mais claras. Quem gosta, gosta e fala. Quem não gosta e fala. Sim. Ótimo, sigamos o nosso caminho. Boa. Como eu falei, eu venho de uma família extremamente abençoada. Minha família toda é de fazenda. São os brutos, rústicos e sistemáticos. A gente senta para ouvir Júnior e Cristiano. Que tá? Delícia. Não. Tudo tranquilo, então. Tudo tranquilo. E você acha isso mesmo, Joelma, que as coisas estão mudando, graças a Deus? E que o amor e a atitude que esse cara teve, como muitas outras pessoas que estão nos assistindo também têm e devem estar achando, se identificando com tudo que você está dizendo. Você acha que as coisas mudaram, Joelma, que graças a Deus o amor impera? Eu acho que sim. Nós ainda vivemos numa cultura muito machista, né? Mas no último século aí, a partir da Segunda Guerra Mundial, a gente percebe que nós tivemos uma mudança, principalmente na constituição familiar, né? Começou aí com as relações homoafetivas, né? A ascensão da mulher no mercado de trabalho. Então, a gente percebe que houve mesmo aí algumas mudanças na relação entre pais e filhos, né? Na constituição de família, né? Com relação ao preconceito, a gente ainda percebe que existe muito, que é muito ainda, que existem muitas coisas ainda a serem feitas, né? Mas para mim o preconceito ele tem muito a ver com a falta de informação. O que que as pessoas trazem nesse tipo de adoção, né? O que que elas perguntam muito pra gente em consultório? Ah, mas e o filho deles vai ser homossexual, não vai ser homossexual? Então a gente já percebe, assim, bem arraigado alguns Olha tipos que de preconceito. Olha o que vai pensar, né? Tanta coisa boa, né? Pra pensar, vai pensar nisso. Um menininho de 2 anos de idade. Isso. Aí, eu gosto muito do Leandro Karnal, psicanalista incrível, né? Ele tem um vídeo no YouTube, vale a pena vocês prestigiarem. Esse vídeo, ele fala muito sobre isso. Né, que se esse tipo de relação influenciasse na personalidade, na formação da pessoa, nós seríamos todos heterossexuais. Sim, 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 né? É verdade. E aí eu sempre questiono as pessoas, né, no seguinte sentido, você prefere ver uma criança bem criada numa situação dessa, onde feliz? Existe amor, felicidade, ou você prefere ver uma criança desequilibrada, com pais desequilibrados, com pais, né, ausentes e tudo Fica mais aí que essa a gente, pergunta pra você, né? De casa. Gente, infelizmente nosso tempo acabou. Acabou. Estão brigando comigo aqui. Eu queria ficar a tarde inteira conversando, porque é muita coisa a ser falada, né? Mas, Alexandre, já quero deixar desde já meus parabéns pra você. Pelo Dia dos Pais, pela tua atitude e não vou nem falar coragem, porque não precisou, né? Foi só amor, naturalidade. Se a gente agisse mais com amor, nenhum dos problemas que a gente vê aí a gente teria. É isso mesmo. Joelma, obrigada por ter vindo, amore. Eu que agradeço. Valeu. Beijo, pai. Te amo muito. Manda beijo pro pai. Júnior e Cristiano estão aqui comigo. Agenda de vocês, onde vocês vão estar agora? Graças a Deus. Amanhã, dia 11, nós temos um xabara aqui em Rio Preto mesmo particular. Dia 12, estamos no Rancho do Cabeça fazendo um especial de Dia dos Pais, inclusive. Lá, semana que vem, 16, estamos na Cervejada do Agro da Fatec. 17, Barretão pela primeira vez no Parabéns. Palco da Brahma. Dia 18, estamos ali no Jockey Club, numa festa particular de 50 anos. E a memória e dia tá 19, boa, hein? Dia 19, estamos em Minas Gerais, lá no Náutico, lá. Em fronteira. Ah, Cristiano, parabéns pelo Dia Obrigado, dos Pais. Obrigada, meninos. Nosso tempo acabou. Bom final de semana pra você. Fica com Deus. E a gente termina com a música deles, que é a coisa mais linda do mundo. Beijo, tchau. Um beijo e um abraço pra todos os pais. Vamos fazer mal, menina, assim, ó. Gosto quando sua mão vem.